Dezenas de bovinos estão a deixar os agricultores e populares de Monte da Pedra, no Crato, à beira de um ataque de nervos. Os animais arrombam as cercas em más condições e atravessam a via pública. Temos, ao longo de vários anos, a esta parte, registado várias invasões de animais pelas estradas e pelos caminhos municipais, pondo em causa a segurança pública, tendo havido várias ocorrências. Já foi reportada esta situação a várias instâncias e até agora a solução não foi encontrada. Gravíssimo quando se começaram a invadir a aldeia, pelas ruas do Monte da Pedra, de noite, dia, o proprietário foi identificado, as autoridades identificam-no, a GNR, que reconhece que faz um trabalho imenso. Passam mais tempo a guardar e a bater as vacas das estradas e dos caminhos. A própria DGAV também já identificou, a Veterinária Municipal também já o fez. Agora, isso tudo ainda não resultou numa solução. Os agricultores registam prejuízos e sofrem com esta situação há 12 anos. Este ano, principalmente. Não tem palavras. Acho que ele está a ser um péssimo agricultor e a dar mau exemplo à agricultura portuguesa. Não se pode deixar que uma coisa destas aconteça no nosso país. Estamos num país do terceiro mundo. Andar as vacas aí à solta numa estrada destas. Até um gajo vem de noite com a família e vem para casa, como é que é? Então, mas isto já há 12 anos. Eu até já digo que isto é uma telenovela que aí anda. Será que caso com um homem só vence aqui as férias todas em volta? Andar alguém, tapá-lo. Apesar das tentativas, não houve resposta do proprietário. Quem circula nestas estradas arrisca-se diariamente com esta situação que não tem fim à vista.